Olha a notícia chegando. Mônica Iozzi detona seu passado ao lado de Bolsonaro. Arrependido. Tem mais. Tem César Menotti desabafando sobre dança dos famosos. Foi excluído. Vai pra fazenda? Tem mais. Ele, ator global, Beisola, segue internado em estado grave. Tem mais. Tem sertanejo sendo papai pela sétima vez. Pode ou não pode? E ainda tem Gretchen. Tudo sobre esse casamento, álcool gel, máscaras e tudo mais. Tem Inês Brasil detonando o Flor de Lins, quem é mais evangélica? Manamana. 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 Então, tá tudo certo? Tudo combinado, curte o vídeo, curte agora, se inscreve no canal, aperta no sininho, porque o seu, o nosso bloco social tem de tudo um pouco. E hoje, como sempre, tá gostosinho, começando só pra você. Se inscreve agora! Casamento chegando, isso mesmo, o casamento da nossa rainha do rebolado, rainha do meme brasileiro e mundial, Gretchen vai casar pela 18ª vez, tudo certo, para 30 de setembro, às 4h30 da tarde, num barco lá em Belém do Pará, porque o Esdras é de lá. Eles se conheceram através da cantora paraense Fafá de Belém, apresentou, ele é saxofonista, ela lá já se apaixonou. O que acontece para alguém casar 18 vezes? Mas esse casamento, claro que vai ter a participação da Tami Miranda e da Andressa Ferreira, e mais 100 convidados. Todo mundo vai receber álcool em gel e máscaras para entrar dentro desse barco. Já é um evento super comentado. Será que vai gerar memes para as redes sociais? Eu acho que sim. Eu acho que a gente vai ouvir falar muito sobre esse casamento. Mas eu quero saber de você. O que é que se passa na cabeça de uma mulher para casar 18 vezes? Algumas mulheres nem tiveram 18 namorados, imagina 18 maridos. O que é que você acha? E por falar em números expressivos, 18 casamentos da nossa rainha do rebolado Gretchen, vamos falar do Renner, que faz dupla com o Rick. Eles ficaram super famosos no país inteiro, principalmente lá no final dos anos 90, início dos anos 2000. Quem não lembra da feiticeira? Bom, a feiticeira do Renner hoje é a Tere. Eles estão casados, esperando o Davi. O Davi é o sétimo filho, isso mesmo, filho de número 7 do sertanejo. Vai gostar de colocar menino assim no mundo? Bom, mas tomara que ele esteja muito feliz. 7 filhos, eu fico aqui imaginando. Bom, a dupla Rick e Renner pretende voltar com tudo a partir de 2021, após a pandemia. Tanto é que o Renner deu uma repaginada geral, fez implante capilar, mudou os dentes, está fazendo um total tratamento com a beleza para voltar com muita música. Mas eu fico imaginando, como assim? Fica bonito, mas 7 filhos, como cuidar de 7 filhos? Como casar 18 vezes? Você consegue explicar o que é que passa na cabeça dos famosos? Olha só, Inês Brasil bombou, mas eu recortei algumas partinhas da fala dela, do desabafo dela sobre a pastora Flor de Lins. Muita gente conhece essas duas mulheres. Confere aí, depois você diz seu resultado. Aí, ó, Flor de Lins, se entrega em nome de Jesus. Para de correr, mostra que tu é mulher, dê o que der. Que Deus tenha esse homem bom lugar que você se é. Mas mostra que você é filha de Deus, aquela pessoa boa que você falou que é. Mostra, nunca é tarde para se arrepender diante de Deus. E tá nas mãos de Deus e das leis o que eles vão falar que você deve ficar. Por mim, você fica eternamente na... Vai se arrepender lá. Você, Flor de Lins, eu ou qualquer um que tiver a vida do próximo, por dinheiro ou seja o que for. Vamos então orar para que Deus tenha misericórdia de nós.
Já o nosso querido ator Marcos Oliveira, o Pissola da Grande Família, quantas pessoas no Brasil não adoram, não tem saudade do Pissola? Pois é, o Marcos Oliveira deu um susto em muita gente. É que nessa última segunda-feira, 31, ele foi internado numa UPA em Botafogo, no Rio de Janeiro, com início de infarto. Segundo ele, ele falou à coluna do Léo Dias, do site Metrópole, ele teve dores no braço esquerdo e também no peito. Correu, foi levado às pressas a essa UPA e aí, graças a Deus, o pior não aconteceu. Muita gente comenta sobre o estado de vida do Marcos Oliveira, onde ele hoje, nessa época de pandemia, só está conseguindo viver, sobreviver, comer com a ajuda de amigos famosos. Muita gente tem ajudado o Marcos. Se for por salário, bom, como todo mundo sabe, a classe artística praticamente está parada. A gente fica torcendo pela recuperação do ator. Mas César Menotti, da dupla César Menotti e Fabiano, deu o que falar. Como assim? É que ele foi convidado para a Dança dos Famosos do Faustão. Todo mundo sempre soube que ele era gordinho, ele e o irmão são gordinhos. Mesmo assim, quando se deparou com a produção do Faustão, foi que lhe avisaram: ó, você tá obeso, não dá para participar da Dança dos Famosos. Mesmo assim, será que ele vai pra Fazenda, sim ou não? Ele mesmo falou sobre o assunto. Confere aí, olha só. A professora me ligou e me informou que eu não estaria mais por causa da obesidade. Mas já quero deixar bem claro que isso não me chateou em nada, absolutamente nada. Uhum. Eu tô super de boa, né? Eu só ri da situação de... será que ninguém viu desde o começo quando me convidaram que eu era gordo? Então, quando eu recebi a notícia, me falaram: César, aconteceu isso. Eu até brinquei que no grupo, que a gente tava, eu tava num grupo com todo o pessoal da Globo, até brinquei, coloquei assim, hashtag partiu a fazenda, pra brincar com isso, né? Mas nada foi tão comentado quanto a participação de Mônica Iozzi, ex-CQC, no programa Conversa com Bial da TV Globo. Bom, como muita gente sabe, a atriz começou lá no CQC, no Custe o que Custar da Band. Naquela época, ela fazia entrevistas com vários políticos em Brasília e hoje está completamente arrependida de ter feito entrevistas com Jair Bolsonaro. Você viu? Você não viu? A gente melhorou, acrescentou e traz aqui para você no Bloco Social. Confere aí. Mônica, você no CQC, no Custo que Custar, você entrevistou diversas vezes o Bolsonaro. Vamos rever uma dessas vezes? Foi por ocasião de um anúncio do Papa Bento XVI, quando a igreja, ele anunciando uma nova diretriz da igreja, disse que tolerava o uso de camisinhas como maneira de prevenir a AIDS. Aí você foi repercutir com Jair Messias. Então o dinheiro público vai para quem tem câncer, para quem tem tuberculose, para quem tem AIDS, a pessoa que foi culpada por pegar, ela que se vira. Concordo contigo. Se foi na sacanagem... Eu não acho isso, eu estou reproduzindo o que o senhor falou. É isso mesmo. Se não se cuidou... Problema dele. Vamos lá, vamos por partes agora. Primeiro, o deputado Bolsonaro, é visível nesse episódio, ele adorava dar entrevista. Por que que o presidente detesta? Eu acho que o Bolsonaro adorava dar entrevista porque ele foi muito mais inteligente do que nós, eu digo nós do CQC. Posso falar só por mim, né? Então vou falar só por mim. Ele foi muito mais inteligente do que eu. Ele sabia que ele podia se utilizar ali daquela visibilidade que o programa proporcionava a ele para espalhar o seu discurso. E ele ainda não era um cara muito conhecido, né? Então, para ele, era bom, né? Vou divulgar aqui as minhas ideias, a minha plataforma. Agora... Então, vamos lá. Vamos fazer uma coisa, então, mais geral. Tirando do CQC, não foi só o CQC. Vários e vários programas de televisão adoravam ter o Bolsonaro, porque a repercussão era garantida, a controvérsia. Eu sou favorável à tortura, tu sabe disso. E o povo é favorável a isso também. Se você fosse hoje o presidente da República, você fecharia o Congresso Nacional? Não há a menor dúvida, daria golpe no mesmo dia. No mesmo dia. Não funciona. E tenho certeza que pelo menos 90% da população ia fazer festa e bater palma.
Desculpa, né? Através do voto, você não vai mudar nada nesse país. Né? Nada, absolutamente nada. Você só vai mudar, infelizmente, quando um dia nós partimos para uma guerra civil aqui dentro. Né? E fazendo um trabalho que o regime militar não fez. Matamos 30 mil. Começando com o FHC. Não deixar para fora, não. Matando. Se vai morrer alguns inocentes, tudo bem. Você acredita que Deus tenha ajudado o João Alves a ficar rico? É, vão muitos junto com ele, então. Muitos apóstolos vão junto com ele aqui. Tá? Isso. Poxa, pergunta difícil de responder, né? É que é uma obra faraônica. Programas de televisão adoravam ter o Bolsonaro, porque a repercussão era garantida, a controvérsia. E será que nós, da televisão, deveríamos fazer algum tipo de autocrítica? Pensar se a gente funciona assim, desse jeito, só reativamente e acaba, enfim, servindo a causas que não necessariamente queríamos servir? Claro, claro. Aliás, o assunto que ficou mais aqui reverberando na minha cabeça para a gente fazer essa entrevista foi isso. Todo o espaço que o Jair Bolsonaro recebeu, tanto no CQC como em outros programas, mas acho que a gente tem que falar, sim. Quem mais deu voz ao Jair Bolsonaro, que fez com que ele depois fosse convidado para outros programas, foi o CQC. A gente não pode se eximir dessa culpa. E sim, eu me arrependo muito de ter falado com ele tantas vezes. Eu acho que ingenuidade sou estranho, né? Eu já era ali uma mulher de 28 anos, eu sabia o que eu estava fazendo, apesar de não ter uma formação jornalística, mas eu nunca consegui ter essa visão mais ampla, essa visão pensando a médio e a longo prazo, de que ao invés de estar fazendo uma denúncia, eu poderia estar dando palanque, eu poderia estar aumentando o alcance daquele discurso. A minha vontade sempre foi de denunciar, Bial, era de mostrar como é possível que nós tenhamos um parlamentar com esse nível intelectual, e quando eu digo intelectual, não estou falando de ter feito uma faculdade ou não, estou falando de um domínio básico para você poder exercer um cargo público. Jair Bolsonaro não tem isso. A gente queria mostrar o quanto que o trabalho dele era irrelevante. Depois desse primeiro momento de mostrar a incompetência dele, como mostrávamos de outros políticos também, aí ele começou a se sentir mais à vontade e começou a fazer os discursos de ódio. Eu não tive naquele momento essa noção. Eu diria duas coisas. Uma é que a gente se ilude achando que a gente sabe o que está... A gente sabe o que a gente está mostrando, mas não sabe como chega no espectador, cada espectador. Isso é misterioso. E segundo, é que nós também vivemos numa bolha, né? A bolha da imprensa, a bolha de um certo pensamento de quem faz televisão, enquanto a outra bolha estava adorando e estava se reconhecendo nas coisas que ele estava dizendo. Exato. Isso é verdade, é uma discussão muito complexa, mas é da democracia, é a confusão. Sim, da democracia. Pensando a respeito, depois de todo esse tempo, me ocorreu uma coisa. Se você for na Alemanha, você não vai ter espaço na TV para pessoas que relativizam o Holocausto. Eu acho que a gente precisa começar a ter, em relação ao discurso de ódio, esse tipo de intolerância. Às vezes, tem coisas que não podem ser toleradas, não. Então, eu acho que, ao invés da gente propagar pessoas que têm um discurso racista, homofóbico, é que o Bolsonaro, ele juntava todos, né? Ele juntava todos. Nessa imagem que apareceu agora, por exemplo, ele estava defendendo o fato de que o SUS não tem que pagar o tratamento para uma pessoa que tem HIV, porque se ela tem HIV, ela pegou porque ela quis. Basicamente é isso que ele fala. Então ele engloba ali todos os discursos de ódio numa pessoa só. Eu acho que talvez a gente deveria começar a olhar para esses discursos de ódio com total intolerância, que é o que eles fazem, por exemplo, na Alemanha com o nazismo. Então não vamos dar voz a uma pessoa que diminui os negros, que defende a violência contra o LGBT. Ou como você mesma disse, Mônica, tem lei. No momento em que um cara faz apologia para... da tortura, por exemplo, tem lei contra isso, já existe. Agora, aplicá-la ou como e aplicar... E aí, você está arrependido ou arrependida de alguma coisa em relação ao nosso presidente brasileiro, Jair Bolsonaro? A Mônica Iose parece que está nem quer
em sonho, ver o presidente Jair Bolsonaro. Mas e você? O que é que acha dessa situação? Deixa seu recado, curte, comenta, compartilha, fala o que você quiser. Como você já sabe, segue a gente nas redes sociais, TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, @blogsocial. Aquele beijo. Tchau, tchau.